Olá, sou Daniel Valdino, construtor de fogão, forno de churrasqueira. Estamos aqui no mini fogão, mas é um mini fogão que parece um grandão. Como eu disse a vocês, né? Compactei ele. É como se fosse um ônibus que carrega 50 pessoas, ao tempo um micro-ônibus que carrega 30. Mas carrega, tá carregando pessoas. Assim é que vai cozinhar, vai assar carne ali, bolo no forno e por aí vai, né? O bom é isso, é pra usar. Eu quero agradecer aos 56 mil inscritos aí, 6 milhões e 300 mil visualização, é muita gente, né? Pedir desculpa que eu não consigo atender, porque eu não tenho como, né? Eu trabalho, eu tenho orçamento para fazer, então não tem como atender todo mundo, mas quero agradecer. O Ademar, lá de Joinville, Santa Catarina, né? Meu aluno, foi um dos primeiros a adquirir o curso, já tem 2 anos, me mandou um vídeo ontem bacana, falando que o fogão dele tá funcionando normal ainda, tá limpinho, cuidado que ele tem, entendeu? Não rachou, não trincou, e então, né, seguiu as técnicas certas, não vai dar errado, né? Então vamos aqui, eu vou estar aqui hoje mostrando para vocês algumas coisas interessantes aqui. Traz aí, Zé, vamos cá. Então aqui, pessoal, já está a câmara do forno, quase no jeito de receber o forno. Falta eu fazer ainda o apoio para o forno, né? Vocês lembram que eu falei que ele é um forno médio, ele tem 34,5, então automaticamente eu deixei 37,5 aqui. Por que 3 centímetros? 1,5 de um lado, 1,5 do outro, onde vai descer a massa para calafetar. É muito importante calafetar o forno. Muita gente faz o forno, coloca o caixote, bate a laje, faz tudo para depois encaixar o forno. Aí não consegue fazer a calafetação. Aí dá fumaça, solta a fumaça de lado, perde calor. E o que é importante do forno para um bom aquecimento? É reter ali, reter todo o fogo, reter todo o calor. Por isso que a gente usa as plaquetas refratárias, né? Para não perder o calor ali. Então, se você não faz uma boa calafetação em volta do forno, vai dar fuga de fumaça, vai dar fuga de calor. Seu forno vai esfriar, entendeu? Vai dar entrada de ar frio. Então não funciona. Então 1,5 aqui para calafetar. Agora chega bem pertinho aqui, né, Zé, para mostrar um detalhe aqui interessante. Olha aqui, tá vendo? Eu fiz uns frisos aqui no tijolo e fiz um aqui na vertical, horizontal e vertical. Por quê? Quando descer a massinha aqui, ó, que tiver chumbando o forno, que a massinha descer, ela vai pegar os buraquinhos na horizontal e vai escorrer na vertical. Então vai ficar uma perfeita calafetação aqui, impedindo que o forno se mova, tá vendo? Então, tanto de um lado como de outro, tá vendo? Agora surge muita pergunta, ô Galdinho, por que essa fenda que você deixa aqui, ó, tá vendo? O friso, já expliquei, é para aderir a massa. Agora essa fenda aqui no forno, pessoal, o que que acontece? O forno de ferro fundido, ele tem uma aba por baixo, um acabamento, então ele vem uma beiradinha de reforço, vocês podem notar. Então antes, todo forno que você for assentar, dê uma olhada nele antes, entendeu? Sempre eu falo, dá uma olhada antes. E ele tem uma rebarba. Então tem que tirar aqui, porque senão essa rebarba vai pegar aqui. E o pessoal já me chamou para consertar forno, com forno com 1 centímetro para fora, que o pedreiro tinha deixado. Por quê? Porque ele não observou isso e não tirou no tijolo. Quando ele foi colocar o forno, esbarrou. E ficou sem jeito de cortar, não sei porquê, não cortou mais, então o forno ficou para fora. Então não funciona. Então, muito importante isso aqui. Olha seu forno. E eu deixei o rasgo aqui com 34,5, porque o forno tem 34,5. Então ele tem aquela beiradinha. Deu para pegar? Agora outra coisa. A altura aqui. Ele, meu forno aqui, tem 31. Então eu deixei aqui 36 de altura. Porque vai sobrar depois 5 centímetros por cima dele também, para o calor passar, né, e fazer a circulação. E muito importante, se eu deixei 36 aqui, eu não vou deixar 37 aqui, nem 38, para não ficar, né, desnivelado. Eu sempre falo, usa treino, usa nível, usa esquadro para fazer uma coisa bem feita. Não vai fazer cagada, não. Então aqui, ó, olha aqui para vocês verem. Olha lá, chega aqui, né, Zé, olha a bolha. Niveladinho, tá vendo? Até meu refratário aqui, eu nivelo ele. Todo serviço que você fazer no prumo direitinho, na medida, no nível, você não vai ter problema, entendeu? Você não vai ter problema. Tudo vai dar certo até o final. Agora, se começou errado, vai terminar errado. Ou vai ter que cabritar depois. Aí a chapa. Olha que chapinha maravilhosa aqui. Vai dar para Dona Maria cozinhar, né, Dona Maria? Ó, tá vendo? Olha aqui.
Ela é a chapa só de duas bocas, mas ela tem espaço, tá vendo? Olha, ela tem um espaço bom de uma boca para outra aqui, ó. Olha aqui. 11 centímetros aqui, ó. Olha que maravilha, tá vendo? Só faltando aqui, então, agora eu vou colocar a pedra. Aqui, ó. Aqui também, pessoal. Outra coisa interessante. Aqui eu não encostei o tijolo aqui. Aí, por quê? 49 centímetros que tem o forno. Ele é menor 2 centímetros que o outro. Então eu tive que recuar pra cá pra não sobrar muito atrás do forno. Então esse cantinho aqui eu vou pôr a lã de vidro, tá? Pra fazer o preenchimento. Aqui eu já deixei o ponto de luz, né? A churrasqueirinha aqui. Aqui o corte passa por lá, galera. Aqui a pedra. Vocês lembram dessa pedra que ela tava me perturbando aqui, ó? Pra não tirar ela, aí eu fiz o corte, tá vendo? Como ficou o corte aqui, muito bem feito aqui, com o tijolo canto cu, cortei lá, coloquei a caixinha, só colocar um pedacinho de cerâmica lá, parte com um abraço, né? As gavetas já estão no lugar aqui, ó. Depois já coloco o refratário na churrasqueira, só que eu não gosto de colocar antes de eu dar colocar um foguinho na churrasqueira, né? Pra tiver de dar dilatação, já dá. Então é isso aí, pessoal. Se tá curioso com o andamento dele, tá indo. Depois eu vou dar mais umas dicas para vocês na hora que subir aqui mais, tá? Aqui tá no ponto da laje agora. Eu vou estar colocando, usando os ferros T, tá? A câmerazinha aqui, tudo no jeito. Então, agradeço a todos aí. Um abração pro Alex de Oliveira. É um dos primeiros a dar o like dele aí. O Moisés Monteiro, lá de Portugal, né? E muitas outras pessoas aí também. Maria Silva, lá da França, que acompanha também. Né? O Roberto, lá no Japão, sempre assiste meus vídeos às madrugadas aí. É muitos países assistindo, né? Então tem que agradecer a todo mundo. O Ademar, né? O Adriano Elisa do Alegre e muita gente. Reginaldo Santos, não perde, já chega socando o like aí também. Cabo Orosco, né? Um que tá sumido é o Silas, tá, Silas? Tá sumido. Maria Gorete e todo mundo aí. Fica com Deus.